Gabriel, camisa número 9, já foi pra área. O gol vai sair da cabeça dele. Olha o gol! Gol! Davi, camisa número 4, após a cobrança de escanteio, subiu lá em cima e mandou essa bola para o fundo da rede. É gol do Sub para abrir o placar aqui no estádio Parque do Sabiá, Manu. Uma bela cobrança de escanteio, Bruno, do Gustavo. Gabriel Lira faz a abertura aqui com o Davi. Onde está o Davi, hein? Zagueirão. Prendo. Davi recebendo mais uma vez já no campo de defesa. Faz a inversão ali com o Fernandinho. Fez a abertura aqui na direita. Fez o cruzamento. Olha o gol! Quase Davi Manuel. O nosso zagueirão, por pouco, não faz 2-0, Manu. Olha, Bruno, começando com a...
informação. Cobrança de lateral aqui pro Beraba. Já chegou aqui o Davi Manoel, pôs essa bola. Vai chegando o Paracatu ali na ponta direita. Não quis saber de brincadeira não. Davi Manoel pôs essa bola para a linha de fundo. É escanteio. Ajeitou de cabeça, olha a sobra em cima da defesa, chega por baixo ali o Davi Manoel.